É, infelizmente, principalmente nesse momento de pandemia em que o uso da internet acabou sendo potencializado, a quantidade de golpes realmente aumentou muito. Nós, da Delegacia de Crimes Cibernéticos, fizemos um levantamento do primeiro semestre do ano passado em relação a esse segundo semestre. No primeiro semestre do ano passado, foram 175 ocorrências e nesse primeiro semestre, no mesmo período, foram 330 ocorrências lavradas pela Delegacia de Crimes Cibernéticos, um aumento aí de 89%. É, quase que dobrou. É. Né? E quais são os principais golpes que vocês encontram, ou que vocês investigam? Então, são vários tipos de golpes. Agora, a delegacia que é estadual e especializada em crimes cibernéticos, nós temos um limite de atribuições justamente para a gente conseguir concentrar a ação policial naqueles crimes mais complexos. Por exemplo, esses estelionatos acima de 20 salários mínimos ou que seja uma atuação de uma organização criminosa, ela viria para nós. Nós estamos lidando aí muito com a questão daquele golpe de WhatsApp, que é um número de WhatsApp diferente, com o uso da foto de algum médico, dentista, e acaba ali mandando mensagens para familiares pedindo dinheiro. Nós, infelizmente, já tivemos aí apuração de crimes em que o pai transferiu mais de 50 mil reais acreditando que estava passando para uma filha. Então, assim, a criatividade, né, a engenharia social do criminoso acaba que não tem limite e a cada dia vai se renovando mais. Doutor, agora, para a gente tentar se proteger, né, no caso do Arlisson, que eu conversei ontem, ele descobriu o anúncio pela internet, o rapaz falou que era de Brasília, mas que era para ele ver a moto lá em Anápolis. Ele foi em Anápolis, viu a moto, gostou, aí ali no meio da conversa, passou o dinheiro pelo aplicativo, o cara falou para ele, não, vamos lá no cartório já para passar. Ele pegou o documento com o nome realmente do dono da moto, viu a moto, mas na hora de entregar a moto para ele, o cara deu no pé. Então, assim, é muito complicado, porque ele chegou a ver a moto, né? Como é que ele poderia se proteger? Sim. Nesse caso em específico, quando eu trabalhava na furtos e roubos de veículo, isso em 2017, já haviam casos nesse sentido. Então, assim, eu não conheço os detalhes dessa investigação em específico. O delegado responsável é que vai ter que apurar. Mas nos outros casos que nós já vimos, essa pessoa que é o proprietário do veículo também era vítima. Por quê? Existe aí a presença de interposta pessoa. Um terceiro. Esse terceiro, o que ele faz em regra? Ele copia aquele anúncio verdadeiro da motocicleta, no caso, ele anuncia numa outra plataforma. Surge um interessado, ele fala, olha, eu tenho uma dívida, o dono dessa moto lá tem uma dívida comigo, então eu estou tentando ajudar ele a vender a moto, você vai lá, olha a moto, vê se você gosta. E para o dono da moto, ele fala assim, fulano que vai aí olhar a moto, ele tem uma dívida comigo. Então, assim, esse terceiro que é o criminoso, em regra, não estou dizendo que é esse caso específico do garçom, mas em regra, esse terceiro é que é o criminoso. Ele recebe a transferência do comprador de boa-fé, ele enrola o vendedor de boa-fé, que não sabe que teve um outro anúncio idêntico ao seu, ofertando para aquele terceiro, e ele convence aos dois a não trocarem informações. Fala assim, ó, se você não falar para ele que é para mim que você vai pagar, eu consigo um desconto bom para você. Entendeu? Então, assim, é realmente o estelionatário, é esse terceiro. Então, é desconfiar sempre, né? E tomar todos os cuidados. Infelizmente, às vezes, mesmo tomando todos os cuidados, como foi o caso dessa vítima, acaba se tornando vítima aí do estelionatário.